na mão. Vem prestar atenção, o próximo vai ser você. O próximo vai receber um aqui. Isso é na direção mar, olha que é horizontal. A sustentação tá no meio, não. Dá um passinho pra direita aí, velho. Vou dar. A sustentação. Vou largar uma coisa de corrida lá na hora. Valeu!